Eu acho que a cultura tem que pensar as cidades, né? Muito se fala do conceito de cidades inteligentes, cidades criativas. Eu acho que uma cidade, entre outras coisas, ela precisa, para ela ser criativa, ela precisa ter afeto, afeto de quem está ali, inserida nela. A ideia de duas lâminas que conformam uma praça e diante dessa praça interna existe uma praça da cidade e não existe divisão entre a praça interna privada e a praça externa pública, para mim é um discurso de amor à cidade e um discurso urbano sem precedentes. Acho que a diversidade, né? Acho que tudo na cidade é fascinante, mas principalmente a diversidade. Eu gosto da diversidade. Ah, eu gosto da arquitetura da cidade. Agora com a ciclovia, sei lá, eu uso bastante esse meio que agora foi implantado na cidade, pedalo bastante. Muitas pessoas acabam optando por morar em São Paulo por conta da cultura. Como as cidades são vias de comunicação, eu acho que a cultura passa por tudo isso. Então ela modifica o nosso olhar, modifica a nossa maneira de se relacionar com as pessoas, com o que existe na cidade, com as diferenças. Então, viva a cultura, né? A cultura tem uma transversalidade enorme com toda a questão urbana, de uma maneira geral, né, porque os equipamentos culturais estão na cidade, exercem uma relação muito grande com o espaço da cidade e, além do mais, a própria cidade se tornou o cenário da cultura, né? A relação entre cultura e espaço público é muito forte. O espaço público é o espaço onde, muitas vezes, as manifestações culturais vão aparecer, sejam eventos, né, sejam manifestações de cidadania cultural. Mas os espaços físicos da cidade, se eles forem utilizados também para as manifestações culturais, eles podem mudar a cidade. O papel determinante da cultura é promover essa ocupação. Eu acho que ver a cidade ocupada pela cultura, ocupada pela música, ocupada pelo teatro de rua, ocupada pelas artes urbanas, enfim. Eu acho que essa ocupação da cidade pela cultura me parece ser determinante para resolver questões fundamentais da própria urbanização das cidades. Nós temos ocupações culturais na área central, ou tentativas de ocupações culturais na área central, mas nós temos experiências muito mais antigas na periferia da cidade de ocupações de espaços públicos, né, de edifícios públicos por coletivos culturais. Hoje nós temos cooperativa de jovens artistas, né, formados ali no Pombas Urbano, na Sete Tiradentes. Eles reformaram o espaço, né, criaram de fato condições para poder virar uma espécie de um espaço cultural. Quando a gente chegou na cidade de Tiradentes e a gente viu esse galpão, puxa, a gente falou, nossa, tá bem destruído mesmo, né? Aí o Lino falou assim, vocês não estão entendendo, esse lugar é um chamado. Se a gente quer fazer teatro, esse é o lugar, as histórias estão aqui. A gente está aqui em cima da laje do bar do Zé Batidão. Nós estamos no extremo sul da zona sul de São Paulo. É aqui onde acontece todas as quartas-feiras o sarau da Coperifa. Coperifa, meu quilombo cultural, é poesia, literatura marginal. Que por isso sou a terra, eu fui, e sempre serei favela. Bom,
tirar o jovem da violência através da literatura, da poesia, esse não é o nosso trabalho. Até porque a gente não conhece esse tipo de pedagogia, né? O que a gente quer é que esses jovens tenham o conhecimento da literatura, da arte, da cultura. Assim, formar o seu caráter cidadão. Isso é muito mais importante. Eu acho que a gente vive um contexto de extrema busca de participação por parte das pessoas, aquelas que se beneficiariam das políticas culturais, que estão querendo ser agentes da própria cultura. As tecnologias permitem hoje que isso aconteça e a política cultural ainda circula num âmbito bastante tradicional. Eu acho que o artista precisa ser mais autônomo, ele precisa ter mais possibilidade criativa. E eu acho que a nossa política cultural, ela mais controla ou domestica a cultura do que promove a libertação. O coletivo Sistema Negro surgiu em 2014 e surgiu da percepção que a gente teve de que nas ocupações de rua que ocorriam no momento do surgimento do coletivo, não existia um protagonismo negro. O Tomada Negra, na verdade, é um projeto que a gente tem, que a gente quer realizar esse ano, que seria um festival nosso com alguns viés, assim, justamente trazer bandas e grupos, enfim, que discutam essa questão da negritude num aspecto maior. O cara vai esperar um grupo de rap gringo que venha tocar num evento nosso. A gente pode trazer também, mas também pode trazer alguma coisa bem diferente e botar todo mundo ali. Um grupo que toca música árabe negra. Vários elementos da cultura afrodescendente são manejados muito funcionalmente. Existe uma pauta do discurso negro que o Estado, quando financia, quer defender. Ou quando um banco, ou quando uma instituição fala, eu vou financiar o seu projeto, mas tem uma perspectiva de negritude que eu tenho e que eu quero que você me ajude a valorizar isso como se eu defendesse ela. É muito bacana como que a própria multidão, as pessoas, os movimentos, os cidadãos conectados se apropriaram de um mecanismo. Você pensa que o Facebook pensou o evento para marcar um evento no Largo da Batata, no EPL? Não. Vamos fazer um mercado, um negócio, vamos marcar eventinho do Facebook. E, cara, a gente pegou e criou o protesto, né? Nós fizemos uma mudança importante, porque eu até imaginava que, bom, com a internet, as pessoas poderiam ficar dentro de casa, conectadas na internet e conversar com as outras por meios eletrônicos, virtuais. Portanto, talvez isso fosse aprofundar o modo de vida que foi sendo construído nas últimas décadas, que é um modo de vida mais individualizado e privatizado nas suas casas, nos seus locais de trabalho e nos seus carros, né? No entanto, o que tem acontecido é o inverso disso, né? Porque a internet, assim, numa segunda geração do uso da internet e do uso das redes sociais, tem promovido formas de encontro. E esses encontros acontecem nos espaços públicos. Hoje, a nossa principal ferramenta de comunicação é, por exemplo, o Facebook, que é onde as pessoas... A gente percebe um encontro das pessoas, também virtual, porque as pessoas... Uma comenta, a outra vem, responde e compartilha, marca o amigo. Então, a gente entende que o grupo precisa estar também nesse ambiente, né? Principalmente por WhatsApp, mas por Facebook, quando a gente vê alguma coisa em algum post, em alguma página, a gente marca o pessoal, já fala, ó, que legal aqui, vamos lá e tal. A gente usa mais para ficar sabendo mesmo, para tomar conhecimento do que vai ter. A rede social facilita no sentido do custo, né? É muito mais barato do que um telefonema e é muito mais rápido, né?
A rede social tem ajudado muito, tanto é que o próprio celular e computador tem uma acessibilidade que chama talkback, que o celular fala ou o computador para o deficiente visual. E aí o telefone vai falando e é onde que eu procuro estar adaptada a tudo que é centro culturais, sociabilidades, né? Sim, sempre que eu venho a algum desses eventos, sempre eu compartilho com os amigos, marco todo mundo, posto as fotos, para mostrar para as pessoas, ajudando a divulgação também dos eventos. O remix, para mim, é simplesmente pegar elementos já existentes e agregar elementos próprios que cada um coloca lá. Então, a partir de lá, sai uma criação coletiva, né? Então, o remix é... é isso, e na música, DJ, sempre fez, né? Essa cultura remix, eu acho que é um emblema muito forte do mundo atual, esse trabalho com os repertórios de outra forma. Então, eu acho que faz sentido o conhecimento do repertório por conta dessas novas formas de lidar com ele. Não é o velho patrimônio, mas é um repertório que é trabalhável. O Marco Antônio tem uma base totalmente erudita, mas, ao mesmo tempo, ele tem um lado também, trabalhava com um lado popular, um lado muito contemporâneo. Ele criava os próprios instrumentos, tal, do Acti. Isso se encaixou perfeitamente com o que nós queríamos, com o que nós pensávamos e com o que nós éramos mesmo. Então, nós começamos aí. Aí é que começou essa história. E logo depois veio o Zé Miguel Wisnik, que também tinha uma base, um conhecimento erudito, teve uma criação totalmente erudita, mas estava com o pé já muito bem colocado na canção popular brasileira. Que também que veio logo depois foi com Nazaré. Esses dois trabalhos foram que deram o impulso de verdade para a gente continuar a buscar essa linguagem que hoje é mais ou menos reconhecida mesmo como uma linguagem específica do Grupo Corpo e muito reconhecida como tendo um lado, uma maneira de ser muito brasileiro.